Amém. Vamos declarar bem alto o seu nome neste dia. Jesus é o nome sobre todo o nome. Quantos creem no poder do seu nome? Ponham hoje atenção, habitantes de toda a terra. Jesus veio morrer e por amor ele nos salvou. Morreu e ressuscitou, a vitória nos entregou. Ó santos, todos juntos louvem-nos. Seu nome. Coisas que Deus está a fazer. Para. Surdos ouvem, cegos veem, e o coração duvidoso está a crer. Com ele eu reinarei, pelo poder da sua ressurreição. Ó santos, juntos louvamos. De todo nome, Jesus é o nome sobre todo nome. Oh, grita o e o poder de Deus se desata e tudo é possível. Jesus é o nome sobre todo nome. Gritamos o seu nome. E o poder de Deus se desata. A igreja, vamos juntos declarar: Jesus é o nome sobre todo nome. Declaro com fé neste dia. De Deus se desata e tudo é possível. Junto Jesus é o nome sobre todo o nome. Grita, grita o e o poder de Deus se desata e tudo é possível. Jesus é o nome sobre todo o nome, forte Deus, grita o e o poder de Deus. E tudo
de Deus grita, e o poder de Deus se desata. E tudo é possível quando se crê nisso. Jesus é o nome sobre todo o nome. Forte Deus, cantamos bem alto, e o poder de Deus se desata. E tudo é possível. Ele é o grande eu sou. Ele é o grande eu sou. Ninguém se compara a ti. Ele é o grande eu sou. Ele é o grande eu sou. Tu és. Ninguém se compara a ti. Ele é o grande eu sou. Deus, quantos podem aplaudir bem forte a Ele nesta manhã? Nesta manhã declaro bem forte: ninguém se compara ao nosso Deus, ninguém se compara a Ele, não há outro. A palavra de Deus diz que nunca se ouviu nem se viu um Deus semelhante a Ele. Quantos servem a este Deus Todo-Poderoso? Quantos gritam: ninguém se compara ao nosso Deus? Ele faz milagres acontecer neste dia, porque Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Declaro isso neste dia, não há outro como Ele, amém. Neste dia, que não há outro como o nosso Deus. Ele cura, Ele sara, Ele está aqui nesta manhã. Quantos creem que Ele está aqui? Porque a palavra de Deus diz que onde dois ou três se reúnem em seu nome, aí Ele está. Quantos vieram hoje para se reunirem em nome de Jesus? Quantos vêm para se reunirem em nome de Jesus? Quantos vêm à sua casa para adorá-lo, para honrá-lo, para louvá-lo, para exaltá-lo pelo que Ele é, pelo que Ele faz, pelo que Ele fará? Então vamos juntos declarar isto bem forte. Oh, oh. Água e vinho mudou, os olhos do cego abriu, não há ninguém como tu. Não há ninguém. Levantarás, não há ninguém como tu.
dias. O meu Deus é grande, meu Deus é forte, Deus é mais alto que qualquer outro. E nosso Deus cura, é poderoso. É o nosso meu Deus, meu Deus é grande. Meu Deus é grande, meu Deus é forte, Deus é mais alto que qualquer outro. Nosso Deus cura, celebra neste dia. É o nosso Deus. Declare isso hoje com todo o seu coração. Essa é a sua fé. Declara: meu Deus é grande, Deus é mais alto que qualquer outra coisa. É grande, meu Deus é grande, incomparável Ele é. O nosso Deus é todo poderoso. Ele não é igual a homem algum. Ele está acima de qualquer circunstância. Está acima de principados e potestades. Está acima de qualquer nome que se nomeia. Nesta manhã vamos exaltar este nome o mais forte que pudermos, porque Ele está acima, acima, acima. Com todo o seu ser neste dia, celebre o seu Deus. Nosso Deus cura, é poderoso. É o nosso Deus. O meu Deus é grande, meu Deus é forte, Deus é mais alto que qualquer outro. Nosso Deus cura, é poderoso. Esta manhã, se você pode, ergue as suas mãos para Ele. Foque-se nele, em quem Ele é. Não se compara a homem algum. Não se compara a nada. É incomparável. É um Deus sem medida. É um Deus todo-poderoso, eterno. Esse é o Deus a quem servimos. Esse é o Deus a que honramos hoje. É este Deus Todo-Poderoso que viemos servir hoje. Não vimos só para receber dEle, mas para dar a Ele toda a honra e toda a glória. Ergue as suas mãos hoje e dê-lhe a glória. Olá, boa noite, bem-vindo a mais uma Casa de Paz nesta noite, e que a paz de Deus e o amor de Deus encha a sua casa, a sua vida, a sua família nesta noite, e que você possa desfrutar desta Casa de Paz. Convido agora os seus amigos para se ligarem
a esta Casa de Paz e poderem desfrutar da Palavra de Deus junto consigo. E nesta noite eu quero vos falar sobre livres do stress. E para isso eu queria ler com vocês o livro, no livro de Lucas, no capítulo 21, no verso 25 e 26, diz assim: E haverá sinais no sol, e na lua, e nas estrelas, e na terra, angústias das nações em perplexidade, pelo bramido do mar e das ondas, homens desmaiando de terror na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo, porquanto as virtudes do céu serão abaladas. Nós estamos a viver um tempo agora de pandemia e muitas pessoas estão em stress, muitas pessoas estão em depressão. É preciso nós sabermos que muitas vezes com frequência enfrentamos problemas que dão a sensação de não ter saída, o que tipicamente resulta numa vida estressante. Se sabemos que o stress vem devido a muitas responsabilidades e muitas circunstâncias da vida, hoje necessitamos saber como geri-lo. Hoje vamos aprender a ser livres. Diga comigo: livre do stress, livre da depressão. Eu quero que venha comigo para o livro de Deuteronômio, capítulo 31, verso 6, que diz assim: Esforçai-vos e animai-vos, não temais, nem vos espanteis diante deles, porque o Senhor teu Deus é o que vai contigo, não te deixará, nem te desamparará. Glória a Deus. O que é o stress diante de Deus? Não é nada. O stress está a ser considerada uma das enfermidades do século XXI. Aparece como uma resposta do corpo a fim de defender-se do desajuste entre a expectativa e a realidade. O stress é um estado de alerta, de ansiedade, preocupação, medo, real ou imaginário, acerca do presente ou do futuro. Por isso, aqui este versículo diz: esforçai-vos e animai-vos, não temais nem vos espanteis diante deles, diante dos stress, dos problemas, diante da preocupação, do medo, da ansiedade. Porque o Senhor teu Deus é o que vai contigo. E diz assim: não te deixará nem te desamparará. Sabe, o cristão deve ter a sua confiança em Deus e que Deus não desampara, Deus não o abandona. Por isso nós devemos ter aquilo que é impossível ao homem, é possível para Deus. Por isso vamos manter a nossa confiança em Deus. E eu quero convidá-lo hoje a descansar em Deus, a aprender a descansar em Deus. Há dois tipos de stress. Primeiro, stress natural. É o stress que Deus pôs no homem para que se proteja a si mesmo, para que ele sobreviva, quando o corpo está num estado de alerta máximo e responde ao perigo iminente. Este é o stress natural. E qual é o stress demoníaco? Ocorre quando o estado de tensão, produto de um problema físico ou mental, chega ao clímax e pode levar a pessoa a viver algo mais perigoso, como a depressão ou o suicídio. Lembre-se, a depressão muitas vezes leva as pessoas ao suicídio. Logo, isso não é de Deus. Porque a vida Deus a deu e Deus a leva. Só é permitido Deus tirar a vida ao homem. Não pode ser o homem a acabar com a sua própria vida, a tirar a sua própria vida. Lembre-se, nós temos uma vida natural, um corpo físico, mas também temos uma vida espiritual, porque temos um espírito. Esse espírito é eterno.
E Deus enviou Jesus para nos salvar, para nos libertar, para nos levar de volta ao Pai. Por isso não devemos nós tirar a nossa vida praticando suicídio ou outro tipo. Porque não podemos perder a vida eterna com Deus. Quais são as causas do stress? Todo tipo de medos. Ansiedade. Excesso de responsabilidades. Questões familiares. Prazos de entrega muito curtos. Assuntos financeiros. Dívida, desemprego. Faturas. Enfermidades terminais, opressão demoníaca e áreas não rendidas a Deus. Sabe, todo tipo de medo causa stress. Ter medo de alguma coisa causa stress, ansiedade, excesso de responsabilidade. Hoje muitas pessoas têm muita responsabilidade e a responsabilidade muitas vezes causa stress. Não estou a dizer que não devemos ter responsabilidade. Devemos ter responsabilidade. Devemos ter responsabilidade na nossa casa, devemos ter responsabilidade no nosso trabalho, devemos ter responsabilidade na casa de Deus, devemos ter responsabilidade no servir a Deus. Essa é a responsabilidade. Hoje muitas empresas têm prazos de entrega muito curtos e logo os seus patrões entram em stress, os seus donos, mas passam esse stress aos empregados. E tudo, porquê? Porque tudo é para ontem ou tudo é para hoje, com prazos muito curtos. Isso causa stress. Pagamentos de faturas, responsabilidades familiares na família, problemas na família, dívidas. Uma pessoa que está desempregada e entra em stress, porque ela está em stress, porque ela procura. Devemos descansar em Deus. Devemos de descansar em Deus. Deus é o nosso descanso. Ele é a nossa paz. Ele cuida de nós. A cada dia. Quais são as consequências do stress? Sabe, o stress pode produzir enfermidades no nosso corpo. O stress é como que um elemento tóxico para a nossa vida espiritual. O stress faz com que se envelheça rapidamente. Sabe, o stress muitas vezes causa problemas estomacais, porque uma pessoa está tão estressada com a vida que ela não faz a digestão, ela come a correr, ela não mastiga, ela é o stress, ela engole, ela que... Muitas vezes vem a obesidade pelo stress, porque muitas pessoas com o stress, elas comem, não estão satisfeitas, comem e nunca estão satisfeitas. Sabe, o stress muitas vezes leva pessoas ao álcool. E a outras coisas. O stress também é um elemento tóxico para a vida espiritual, porque a pessoa não espera em Deus.
Diz a palavra de Deus: os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Glória a Deus. Os que esperam no Senhor. Então, nesta noite, aprenda a esperar em Deus, a confiar em Deus, a levar os seus problemas e colocá-los no altar de Deus. Coloque-os no altar de Deus e deixe-os lá. Diga: Deus, eu não sei como mais como hei de resolver este assunto. Senhor, agora eu te entrego. Eu não o carrego mais. Eu te entrego a ti, Senhor. Descanse em Deus. Se calhar você já fez tudo o que sabia para resolver esse assunto. Não o resolveu. Está em stress, em agitação, já em depressão. Leve esse assunto ao altar de Deus e coloque-o ali na presença de Deus e diga: Deus, eu não sei como resolver isto. Tudo quanto eu sabia fazer, eu já fiz. Mas agora, Senhor, eu coloco este assunto diante de ti. Te entrego, descanso em ti. Porque é impossível para mim, mas aquilo que é impossível para mim é possível para ti. O stress faz com que uma pessoa envelheça rapidamente. Como nos podemos livrar do stress? Venha comigo para o livro de Hebreus, no capítulo 4, verso 9. Hebreus 4, 9. Diz assim, 9 e 10. Portanto, resta ainda um repouso para o povo de Deus. Porque aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou das suas obras, como Deus das suas. Sabe, descansar em Deus é a solução para o stress. A tudo aquilo que Deus criou, ele adicionou o seu ADN. Ele incluiu o seu ADN, o ADN do descanso. Você nunca descansa quando está a trabalhar. Pode ser que esteja descansado fisicamente, mas não na sua mente. Você necessita descanso físico e mental. Há pessoas que a sua mente não param. Elas estão sempre a pensar. Elas estão sempre a pensar. Elas estão sempre a pensar. Elas estão estressadas. Como vão resolver? Descanse em Deus. Passe um bom tempo a meditar na palavra de Deus. Deus disse a Josué: medita na minha palavra de dia e de noite, e assim farás prosperar o teu caminho. Deus não disse a Josué: preocupa-te, estressa-te o tempo todo. Não. Deus disse a Josué: medita na minha palavra dia e noite, e assim farás prosperar o teu caminho. Sabe, quando nós entregamos os nossos problemas a Deus e descansamos nele. Pastor, como é que eu medito na palavra de Deus dia e noite? É eu meditar num versículo bíblico, numa promessa de Deus, contrária àquilo que está a acontecer na minha vida, àquilo que eu estou-me a preocupar. Em relação àquilo que eu estou-me a preocupar, eu procuro uma promessa de Deus e eu fixo-me naquela promessa e descanso naquela promessa. Por isso, naquela promessa, eu medito e eu a declaro. Eu aprendi a meditar sobre cura divina e a declarar sobre cura divina. Por isso, eu sei vários versículos de cura divina. E eu sempre vou
Deus, tu enviaste a tua palavra, me sarastes. E pelas feridas de Jesus eu estou sarado. És tu que perdoas as minhas enfermidades e saras o meu corpo. Por isso o meu corpo está sarado no nome de Jesus Cristo. Eu vivo longos dias cheio de saúde, cheio de saúde, cheio de paz, cheio de alegria. Porque essa é a tua palavra e a tua palavra está a renovar a minha vida, Senhor. E eu vou meditando. Mesmo contra aquilo que eu sinta, aquilo que eu veja. Porque eu descanso no Senhor. Descanso na sua palavra. É a sua palavra. No livro de Romanos, no capítulo 12, no verso 2, diz para nós renovarmos a nossa mente pela palavra de Deus. Transformai o vosso pensamento, renovai o vosso pensamento. E como é que eu transformo, como é que eu renovo? Pela palavra de Deus. E pela palavra de Deus, pensando aquilo que Deus pensa. Ouça, não é pensando aquilo que os outros pensam, é pensando aquilo que Deus pensa. Não é pensando aquilo que o diabo diz à minha mente, é pensando aquilo que Deus pensa. Porque aquilo que Deus pensa traz paz ao meu coração, traz paz à minha alma, traz paz à minha vida. Então eu renovo e eu resisto aos pensamentos que o inimigo traz. Quando o inimigo vem e diz: agora não há solução. Não, não. Tudo é possível àquele que crê em Cristo. E aquilo que é impossível para mim é possível para Deus. Por isso, nesta noite, creia na palavra de Deus. E a partir de hoje, faça uma decisão. Não importa se você está em stress, em depressão. Creia na palavra de Deus. Já vamos orar por si. Porque é que é importante descansar em Deus? Há coisas na sua vida que Deus fará só quando você entra num estado de descanso nele. Pois às vezes o homem quer fazer coisas na sua própria força. E se assim é, ele não o fará. Porque quando o homem não entra em repouso, frequentemente acaba correndo mal. Entre no repouso de Deus. Entre no descanso de Deus. Quando nós entramos no descanso de Deus, nós vamos ser mais que vencedores. Como descansar em Deus? 1 de Pedro, capítulo 5, verso 7, diz assim: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Lançando sobre ele, sobre Deus, sobre Jesus Cristo, toda a nossa ansiedade, todo o stress, toda a depressão, porque ele tem cuidado de vós. Primeiro, detendo todas as suas atividades e renunciando às suas responsabilidades, confiando em Deus com todo o seu coração, soltando e entregando todas as coisas que o esgotam, limitam, controlam e preocupam, tomando a decisão de deixar e ir entregar a Deus todas as coisas que criam stress na sua vida. Sabe, muitas vezes pessoas deixam o servir a Deus porque é demais. Não, não. Aí não é stress. Há outras coisas que você pode deixar e não deve deixar o servir a Deus. Porque a Bíblia diz: porque os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Deus cuida daqueles que cuidam da sua obra, que cuidam do seu povo. Qualquer área em que lute e não renda a Deus vai custar-lhe stress. Até que você não entregue isso a Deus, Ele não poderá geri-lo. Até que não entregue o seu casamento, os seus filhos, as suas finanças, a sua saúde, Deus não poderá ajudar. Você necessita deixar ir todas as coisas que lhe causam stress. No momento em que se rende, o stress deixa. Isaías 41, verso 9. Isaías 41, verso 9.
a quem tomei desde os fins da terra e te chamei dentre os mais excelentes e te disse: tu és o meu servo, a ti te escolhi e não te rejeitei. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te esforço, e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Glória a Deus. Nesta noite, eu quero convidá-lo a entregar todo o seu stress, toda a depressão, toda a ansiedade a Deus. Todos os seus problemas, entregue a Deus. Se você está aí em casa, onde você estiver a nos ouvir, entregue o seu stress a Deus. Oh, Espírito Santo de Deus, eu sinto o poder de Deus aqui, sinto a unção de Deus aqui. Há pessoas que estão preocupadas, estão com um stress enorme por causa da sua vida. Espírito Santo de Deus, faça esta oração comigo. Diga: ó Deus, no nome de Jesus, agora mesmo eu entrego toda a minha ansiedade a ti, Senhor. Todo o meu stress eu entrego a ti. Senhor, eu coloco diante de ti todos os meus problemas. Aí em casa, diga a Deus os seus problemas, aquilo que o estressa mais, aquilo que o preocupa mais. Espírito Santo, obrigada pela unção e pelo poder de Deus. Diga a Deus: Deus, obrigada. Hoje eu deixo aqui estes meus problemas. Eu não sei como resolvê-los. Até pode ser uma cura. Diga: Senhor, eu entrego-te esta enfermidade diante de ti. Eu descanso em ti. Tu enviaste a tua palavra e me sarastes. E esta própria enfermidade não pode trazer outra enfermidade de stress, de ansiedade, de depressão. Diga: Deus, eu descanso em ti. Agora mesmo, no nome de Jesus Cristo. Amém. Aí onde você está, Pai, no nome de Jesus, obrigada, Senhor, pelo teu poder, pela tua glória sobre a vida de cada um, Senhor. O teu Espírito, a tua unção, restaura, Senhor, a mente de cada um, Senhor. Traz a tua paz, Deus, à vida de cada um, Pai, no nome de Jesus Cristo. Senhor, tu és o Deus Todo-Poderoso. E nesta noite, Senhor, eu confio em ti. Senhor, declaro o teu poder, Senhor, sobre a vida deles, Senhor, no nome de Jesus Cristo. Obrigado, Jesus, porque tu és o Deus Poderoso. Tu és o Salvador, o Redentor, Senhor. A ti eu rendo toda a honra, toda a glória. Obrigado, Jesus. Santo Espírito, obrigada pela tua paz, pela tua alegria. Agora, Senhor, tu estás a restaurar, Senhor, a confiança, estás a restaurar a fé na vida de cada um, Pai, no nome de Jesus Cristo, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus, tu és o Deus Todo-Poderoso, tu és o Salvador, tu és o Redentor. Senhor, a ti eu rendo toda a honra, toda a glória, Pai, no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Glória a Deus. Abra a sua Bíblia em 2 Coríntios, capítulo 9, verso 8. Diz a palavra de Deus: e Deus é poderoso para fazer abundar em vós toda a graça, a fim de que, tendo sempre em tudo toda a suficiência, abundeis em toda a obra, a boa obra. Sabe, quando nós semeamos no reino de Deus, Deus vai trazer o seu poder sobre a nossa vida. Vai trazer a sua abundância. Receba as bênçãos de Deus. Semeie no reino de Deus. E creia no nome de Jesus Cristo. Creia no milagre. Assim como os milagres físicos, eles existem. Os milagres financeiros, de prosperidade sobre a sua vida, eles também existem. Eles são reais. Por isso,
nesta noite creia no nome de Jesus Cristo. Prepara a sua oferta. Você diz, mas o pastor está aí, como é que eu posso semear? Aí no seu ecrã está a passar. Você pode semear por MBWay, pode semear por PayPal ou por transferência bancária. Então, vamos semear no reino de Deus. Diga comigo, ó Deus, eu creio na tua palavra. O teu reino funciona como agricultor. Por isso eu semei no teu reino. Porque eu vou colher boa medida recalcada e sacudida no nome de Jesus Cristo. Deixe-me só orar por si. Pai, no nome de Jesus, obrigada, Senhor, pelo teu amor, pela tua paz, pela tua alegria, Pai, na vida, Senhor, de cada um, Pai, no nome de Jesus Cristo. Pai, obrigada, Senhor, porque nós podemos ver, Senhor, a tua abundância chegar à vida de cada um, Senhor. Pai, a cada um deles, Senhor, eles estão sendo abençoados, Senhor. As tuas bênçãos os estão a acompanhar, a alcançar, Pai. Eles são abençoados em casa, Senhor, no trabalho, Senhor. Em tudo eles são abençoados. No nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Glória a Deus. Amém? Meu amado, que Deus vos abençoe. Até à próxima quarta-feira, na próxima Casa de Paz. No nome de Jesus. Que a bênção e a paz de Deus possa exceder todo o seu entendimento. Eu o abençoo e declaro a bênção de Deus sobre a sua vida, a sua casa, a sua família. No nome de Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe no nome de Jesus.